Gente, dica de ouro, eu já dei essa dica antes pra vocês, mas não custa reforçar. Cozinhei aqui 10 ovos, aí coloco na água com limão e deixa na geladeira. Dica de restaurante, você vai conservar seus ovos por uma semana ou mais, tá? Uns diazinhos a mais, que uma semana é garantido que você pode comer. Então faça isso para conservar seu ovo, já deixe o seu ovo preparado na geladeira para você ir consumindo aos poucos, né? Para não ter, vou cozinhar um ovo agora, demora. Não, já tem pronto ali, entendeu? Tá conservado. Faça isso para ajudar na sua rotina alimentar, para você comer saudável. Tá dada a dica, hein? Tá dada a dica.